É hora do WhatsApp. Alô, Eliseu Eugênio! Vai vendo aí, meu guitarrista. A quantas andam, né? É, eu não aguento não. Eu posso ficar zoando ninguém aqui não, mas tem umas coisas. O meu sogro já morreu, coitado, seu Antônio. Ele falava, todo dia sai um bobo de casa. Ele falava isso. É. Alô, Jairão, nós estamos... Ué, Jairão, disse que mandou uma mensagem, não mandou. 991-11-1443. Nico, estou almoçando e curtindo o Balanço Geral. Manda um abraço para minha mãe. Guimarães é o Guimaria. Eu vou falar Guimaria, tá? Ela não perde um programa seu. Não pode perder, não, Júnior. Ó, comida típica de terça-feira, viu? Você vê naquela frequência autona lá. Churrasco sábado. É, aí vai caindo assim, ó. Mais uma carninha moída. Ah, tem o seu lugar, hein? Olha que eu vou perguntar onde é que você tá, hein, Júnior? Hã? Olha que eu tô chegando. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um alô pra Chiquinha. Ela é atleticana. Olha, tá te assistindo de novo. Essa Chiquinha, eu já sonhei com ela. Um monte de batatinha assim em volta. Fervilhando. É, Chiquinha. Eu tenho... É, não pode matar ela não, tadinha atleticana. Eu já sonhei com você demais, hein, Chiquinha. É, eu sonhei que eu era o Hulk. Sonhei que eu era o Hulk. E eu vou te contar um negócio, hein, Chiquinha. E a batatinha tava quente pro seu lado. É, daqui a pouquinho tem mais. Daqui a pouquinho eu mando seu recado, Jairão.